poner ese violón ahí. Que violão que é esse aí, rapaz? Som bonito, esse é, meu. 998 da Marquês, né? Da Marquês, né? Deixa eu ver aqui o. As cordas de aço. Bonitão. Tem de nylon também, né? Tem de nylon também, desse mesmo modelo, né? Bonitão esse aí. Equalizador super bom. Com afinador, três, né? Três bandas, tem afinador, uns balanços aqui pra regular bastante o som. Ô, oh, legal, hein, Mizinho? Então ele responde. E o som dele grave legal, né? Som maravilhoso, é pra um músico bem exigente, né? Que é. Grave, agudo, médio. Atende tudo. Tira o somzinho aí. Quem quiser comprar esse violão, é só entrar no meu site, hein? www.emersonbrasamusic.com.br, hein? Vários ritmos aí você pode estar fazendo nele, samba, rock, sertanejo, popular. É isso aí, galera. Obrigado, hein? www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu.